Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esse é o Vatican News e Vatican Media, que passam a transmitir diretamente da Praça São Pedro, no Vaticano, audiência geral com o Papa Francisco. Nos estúdios com vocês, da manhã dessa quarta-feira, Jackson Erpin, contamos hoje com assessoria técnica de Patrício Ciprari. Um bom dia e uma boa quarta-feira a você que nos acompanha através das redes de televisão, TV Aparecida, TV Tropicana, TV Canção Nova. Um bom dia a você que nos acompanha pela Rede Católica de Rádios, a Milícia Imaculada e demais emissoras que nos retransmitem em todo o nosso imenso Brasil. Um bom dia também a você que nos acompanha através do nosso site Vatican News, e também as nossas redes sociais e pelo nosso canal YouTube. Papa Francisco, depois de concluir o giro de Papa Móvel pela Praça São Pedro, saudou seus colaboradores e dará início, então, agora, à audiência geral dessa quarta-feira, essa, que é a audiência de número 36 deste ano. O Santo Padre dá ora início à audiência geral, que introdurá com o segno da cruz e o saluto litúrgico. Prepariamoci ad accogliere la sua parola e ricevere la sua benedizione. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi. Assim então, com o sinal da cruz e a bênção pelo Papa Francisco, dá então início a essa audiência geral. E começamos com as leituras do Evangelho da Carta de São Paulo aos Apóstolos, e vamos ouvir essa leitura em italiano e depois nas línguas subsequentes. Anche i mariti hanno il dovere di amare le mogli come il proprio corpo. Chi ama la propria moglie ama se stesso. Per questo l'uomo lascerà il padre e la madre e si unirà a sua moglie e i due diventeranno una sola carne. Questo mistero è grande. Io lo dico in riferimento a Cristo e alla Chiesa. Parola di Dio. Tivemos a proclamação do Evangelho, portanto, em italiano. De la lettre de Saint Paul e agora, aux Éphésiens. Em francês. Le Christ a aimé l'Église. Il s'est livré lui-même pour elle. C'est de la même façon que les maris doivent aimer leur femme comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même. À cause de cela, l'homme quittera son père et sa mère. Il s'attachera à sa femme. Et tous deux ne feront plus qu'un. Ce mystère est grand. Je le dis en référence au Christ et à l'Église. Parole du Seigneur. Recordamos que temos as línguas oficiais da audiência geral, que são o francês, inglês, alemão, espanhol, português, árabe e italiano, que dá um pouco também essa noção da universalidade da nossa igreja. Temos agora a proclamação, portanto, do Evangelho em inglês. In the same way, husbands should love their wives as they do their own bodies. He who loves his wife loves himself. For this reason, a man will leave his father and mother and be joined to his wife, and the two will become one flesh. This is a great mystery, and I am applying it to Christ and the Church. The Word of the Lord. Sempre recordando que após a leitura da proclamação do Evangelho, nós temos a catequese do Papa Francisco e após, nas diversas línguas também, uma pequena síntese e a saudação do Papa Francisco aos diferentes das diferentes línguas presentes na Praça São Pedro. Agora a proclamação do Evangelho em alemão. Darum sind die Männer verpflichtet, ihre Frauen so zu lieben wie ihren eigenen Leib. Wer seine Frau liebt, liebt sich selbst. Darum wird der Mann Vater und Mutter verlassen
und sich an seine Frau binden, und die zwei werden ein Fleisch sein. Dies ist ein tiefes Geheimnis. Ich beziehe es auf Christus und seine Kirche. Wort des lebendigen Gottes. Recordamos que está sendo proclamado uma passagem da carta de São Paulo Apóstolo aos Efésios, capítulo 5, versículos 25, 28, 31 e 32. E agora, em espanhol. Cristo amou a sua igreja e se entregou a si mesmo por ela. Assim devem também os maridos amar a suas mulheres, como cuerpos suyos que são. Amar a sua mulher é amar-se a si mesmo. Por eso dejará el hombre a su padre y a su madre, y se unirá a su mujer, y serán los dos una sola carne. Este es un gran misterio, y yo lo refiero a Cristo y a la Iglesia. Palabra de Dios. Y después del español, tenemos entonces la lectura en portugués. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Assim, é que o marido deve amar a sua mulher, como ao seu próprio corpo. Aquele que ama a sua mulher, ama-se a si mesmo. Por isso, o homem deixará seu pai e sua mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. Este mistério é grande, e eu o interpreto em relação a Cristo e à Igreja. Palavra do Senhor. Proclamação, portanto, da Carta de São Paulo pelo nosso padre Bruno Lins, que trabalha na Secretaria de Estado aqui no Vaticano. Min risalat al-qadis Bolis al-Rasul ila ahli Afasus. Ya ikhwati, أحب المسيح الكنيسة وجاد بنفسه من أجلها كذلك يجب على الرجال أن يحبوا نساءهم حبهم لأجسادهم من أحب امرأته أحب نفسه لذلك يترك الرجل أباه وأمه ويلتزم امرأته فيصير الاثنين جسدا واحدا إن هذا السر لعظيم وإني أقول هذا في أمر المسيح والكنيسة كلام الرب. Recordando que após tivemos a proclamação agora da carta de São Paulo em árabe. E o Papa Francisco, em sua catequese, dará continuidade após, nós temos agora a proclamação em polonês, pois Papa Francisco dará continuidade às suas catequeses sobre o decálogo e retomará hoje o sexto mandamento, não cometerás adultério. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę, a połączy się z żoną swoją i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i do Kościoła. Oto Słowo Boże. Tivemos, portanto, a proclamação da palavra em polonês. E agora teremos então a catequese da audiência geral desta quarta-feira com o Papa Francisco. Essa que é a audiência de número 36 desse ano de 2018 e a de número 245 desde o início de seu pontificado. Temos 15 mil fiéis presentes na Praça São Pedro. Fratelli e sorelle, buongiorno. Irmãos, queridos irmãos e irmãs, bom dia. Hoje vorrei completare la catechesi sulla sesta parola del decalogo,
não cometer adultério. Hoje gostaria de completar a catequese sobre a sexta palavra do Decálogo, não cometer adultério, destacando que o amor fiel de Cristo é a luz para viver a beleza da afetividade humana. La nostra dimensione affettiva è una chiamata all'amore. De fato, nossa dimensão afetiva é um chamado ao amor que se manifesta em fidelidade, na acolhida e na misericórdia. Isso é muito importante. O amor como se manifesta? No amor, na fidelidade, na acolhida e na misericórdia. Não há, mas que este comandamento se referisce explicitamente à fidelidade matrimonial. No entanto, isso não deve ser esquecido, de que esse mandamento se refere explicitamente à fidelidade matrimonial e, portanto, é bom refletir mais profundamente sobre o seu significado esponsal. Podemos nos perguntar: este brano da letra de São Paulo, essa passagem da carta de São Paulo, revolucionário. É revolucionária. Pensar com a antropologia de quel tempo. Pensar com a antropologia daquele tempo. Que o marido deve amar a mulher como Cristo ama a igreja. Dizer que o marido deve amar a esposa como Cristo ama a igreja. Mas isso era uma revolução, é uma revolução. Em quel tempo é a coisa mais revolucionária. Talvez naquele tempo matrimônio tenha sido a coisa mais revolucionária que tenha sido dita sobre o matrimônio. Sempre assim, no caminho do amor. Ci possiamo domandare questo comando di fedeltà. Nós podemos então nos perguntar: esse mandamento de fidelidade a quem é destinado? In realtà, apenas aos esposos? È per tutti. È una parola paterna di Dio. Na realidade, esse mandamento é para todos, é uma palavra paternal de Deus dirigida a cada homem e a cada mulher. Recordemos-nos de que o caminho da maturidade humana é o próprio percurso do amor, que vai do receber cuidado à capacidade de oferecer cuidados, de receber a vida, à capacidade de dar a vida. L'altitudine sponsale e genitoriale. Tornar-se homens e mulheres adultos significa chegar a viver a atitude esponsal e paternal que se manifesta nas várias situações da vida, com a capacidade de assumir sobre si o peso de outrem e amá-lo sem ambiguidade. Da pessoa que sa assumir a realidade. É, portanto, uma atitude global da pessoa que sabe assumir a realidade e sabe entrar em uma relação profunda com os outros. Quem é, então, o adúltero, o lascivo, o infiel? É uma pessoa imatura que tem para si a própria vida e interpreta situações com base em seu próprio bem-estar e a própria satisfação. Não basta celebrar o matrimônio. Portanto, para se casar, não basta celebrar o matrimônio. Um caminho dal io al noi. É preciso fazer um caminho do eu ao nós. Da pensar da solo, da pensar da solo. Do pensar sozinho. A pensar em due. A pensar em dois. Da viver da solo. A do viver em sozinho due. A viver em dois. É um belo caminho. Um caminho belo. É um belo caminho. Quando chegamos a descentrar-se. Um belo caminho. Allora, ogni atto quando conseguimos nos descentralizar, lavoriamo, parliamo, então todo ato é esponsal. Trabalhamos, falamos, decidimos e encontramos os outros com uma atitude acolhedora e oblativa. In questo senso, ora possiamo allargare un po' la perspectiva. Cada vocação cristã nesse sentido e podemos ampliar um pouco. Essa perspectiva, nesse sentido, cada vocação cristã é esponsal. O sacerdócio é porque é o chamado em Cristo e na igreja a servir a comunidade
que o Senhor dona. Com todo o afeto, o cuidado concreto e a sabedoria que o Senhor dá. Aspirante al ruolo di preti. Para a igreja não servem aspirantes ao papel de padres. Melhor não servem. Que rimangano a casa. Melhor que fiquem em casa. Mas servono uomini al quale lo Spirito Santo toca il cuore con un amore senza riserve. Homens a quem o Espírito Santo toque o coração com amor incondicional pela esposa de Cristo. No sacerdócio se ama o povo de Deus com toda a paternidade, a ternura e a força de um esposo e de um pai. Assim também a virgindade consagrada em Cristo é vivida com fidelidade e com alegria de maternidade, como relação esponsal e fecunda de maternidade e paternidade. Repito, toda vocação cristã é esponsal, porque é fruto do vínculo de amor em que todos somos regenerados. O vínculo de amor com Cristo, como nos recordou a passagem de São Paulo no início, a partir da sua fidelidade, da sua ternura, da sua generosidade, olhamos com fé ao matrimônio e a cada vocação e compreendemos o sentido pleno da sexualidade. A criatura humana, em sua inseparável unidade de espírito e corpo, na sua polaridade masculina e feminina, é uma realidade muito boa, destinada a amar e ser amada. O corpo humano não é um instrumento de prazer, mas o lugar do nosso chamado ao amor, e no amor autêntico não há lugar para a luxúria e para a sua superficialidade. Os homens e as mulheres merecem mais. Dunque, la parola non commettere adulterio, pur se in forma negativa. Portanto, a palavra não cometer adultério, mesmo que de forma negativa, nos orienta ao nosso chamado original, isso é, ao pleno e fiel amor esponsal que Jesus Cristo nos revelou e nos deu. Obrigado. Palavras, portanto, do Papa Francisco, a sua catequese nesta quarta-feira, dando continuidade à sua série de catequeses sobre o Decálogo e aprofundando hoje o tema não cometerás adultério, sexto mandamento. E agora, temos um resumo nas diversas línguas, começando pelo francês. À la fin de cette audience, nous chanterons le Notre Père en latin que vous trouverez au dos de votre billet d'audience. Puis le Saint-Père donnera la bénédiction apostolique. Após essa pequena síntese nas diversas línguas oficiais, como falamos da audiência geral, que são francês, o inglês, o alemão, o espanhol, o português, o árabe, o polonês e o italiano. Papa Francisco, sempre depois de cada resumo, saúda os peregrinos das diferentes línguas, recordando que temos 15 mil fiéis presentes na Praça São Pedro, nessa que é audiência de número 36 nesse ano de 2018 e de número 245 desde o início do pontificado do Papa Francisco. Recordamos que entre os diversos participantes temos os membros do capítulo geral das religiosas de Maria Imaculada, também as ministras dos enfermos de São Camilo, também as irmãs apóstolas do Sagrado Coração de Jesus e os frades menores. Naturalmente, os fiéis da Itália são aqueles em maior número da audiência, mas também temos fiéis da Suíça, da França, do Brasil. Nós temos um grupo da paróquia Imaculada Conceição de Leme. Para se marier, il ne suffit pas de célébrer le mariage.
Temos também fiéis da Inglaterra, da Irlanda, da Dinamarca, Suécia, Indonésia, República da Coreia, Filipinas, Vietnã, Estados Unidos, também da Alemanha, da República da Áustria, também peregrinos da Espanha, do México, da Argentina e do Chile. Que donne le Seigneur. De même, la virginité consacrée dans le Christ. Recordamos sempre que esses grupos que normalmente nomeamos são aqueles que escrevem à prefeitura apostólica aqui do Vaticano comunicando que estarão presentes. Mas naturalmente há diversos grupos de peregrinos, mas também fiéis e turistas que vêm a Roma, que vêm à Cidade Eterna, que vêm peregrinar ao túmulo de Pedro, que naturalmente a audiência geral é uma das oportunidades para estar um pouco mais próximo do Papa Francisco. Agora a saudação do Santo Padre. Saluto i pellegrini francofoni di Francia e Svizzera, in particolare quelli della diocesi di Évry, con il vescovo Michel Pansa, la comunità dell'Arc di Montpellier e i giovani di Metz, di Le Mans e di Lille. Cari amici, alla vigilia della festa di tutti i santi, vi invito a far crescere in voi il desiderio di camminare sui sentieri della santità per la maggiore gloria di Dio. Dio vi benedica. Saudação do Papa Francisco, então, aos peregrinos de língua francesa, recebendo, portanto, os aplausos. Saúdo cordialmente os peregrinos francófanos da França e Suíça, em particular aqueles da diocese de Évry, com o bispo Michel Pansart, a comunidade de L'Arc, de Montpellier, e os jovens de Metz, de Le Mans e de Lille. Queridos amigos, na véspera da festa de Todos os Santos, convido vocês a fazer crescer o desejo de caminhar nos caminhos da santidade para a maior glória de Deus. Que Deus vos abençoe. Saudação, portanto, esta do Santo Padre dirigida aos peregrinos de língua francesa. E agora teremos então o resumo da catequese em inglês. The English-speaking pilgrims and visitors are happy to have this occasion to express to you their sentiments of deep respect and esteem. Recordamos Papa Francisco na saudação aos fiéis de língua francesa, recordou que a audiência dessa quarta-feira é na véspera do Dia de Todos os Santos. Amanhã, 1 de novembro, Dia de Todos os Santos, é Dia Santo de Guarda na Itália e no Vaticano. Nós teremos a transmissão do Ângelus ao meio-dia, diretamente aqui da Praça São Pedro. Que agora, com a diferença do fuso horário, nós tivemos a mudança do horário na Itália no último domingo. Então estará chegando o nosso sinal às 8 horas da manhã no horário de Brasília. Portanto, o Ângelus com o Papa Francisco, amanhã quinta-feira, na festa de Todos os Santos. Também recordamos que na celebração dos fiéis defuntos, isso na sexta-feira, 2 de novembro, Papa Francisco presidirá a celebração eucarística no cemitério Laurentino, em Roma, às 16 horas, horário local. O Vatican News transmitirá a missa com comentários em português a partir das 11h55, horário de Brasília. Isso, portanto, na sexta-feira, dia de finados. E já no sábado, dia 3 de novembro, às 11h30, o Santo Padre preside na Basílica de São Pedro a Santa Missa pelos cardeais e bispos falecidos no decorrer do ano de 2018. Também esta celebração será transmitida com comentários em português pelo Vatican News a partir das 7 horas e 25 minutos da manhã,
horário de Brasília. You shall not commit adultery is thus an invitation to live fully our original calling to that pure and faithful spousal love revealed in Jesus Christ and his love for the church. De hoje, do Santo Padre em inglês. E agora, Papa Francisco fará sua saudação aos peregrinos. Saluti pellegrini di lingua inglese presenti all'udienza odierna, specialmente quelli provenienti da Inghilterra, Irlanda, Danimarca, Svezia, Indonesia, Corea, Filippine, Vietnam, Stati Uniti d'America. Ringrazio i cori per la loro lode a Dio attraverso il canto. Su tutti voi e sulle vostre famiglie invoco la gioia e la pace del Signore. Dio vi benedica. Saúdo os peregrinos de língua inglesa presentes na audiência de hoje, especialmente aqueles provenientes da Inglaterra, da Irlanda, da Dinamarca, Suécia, Indonésia, Coreia, Filipinas, Vietnã e Estados Unidos da América. Agradeço os corais pelo seu louvor a Deus por meio do canto. Sobre todos vocês e também sobre vossas famílias, invoco a alegria e a paz do Senhor. Que Deus vos abençoe. Essa, portanto, a mensagem, a bênção do Papa Francisco aos peregrinos de língua inglesa presentes na Praça São Pedro nesta quarta-feira. E agora teremos uma síntese da catequese em alemão. Die Pilger und Besucher aus den Ländern deutscher Sprache bekunden Ihnen, dem Nachfolger des heiligen Petrus, durch die Teilnahme an dieser Audienz aufrichtige Verbundenheit, Dankbarkeit und Verehrung. Essa visita do Papa Francisco ao cemitério Laurentino em Roma, na sexta-feira, será o quarto cemitério visitado pelo Santo Padre por ocasião do Dia de Finados. Por 3 anos consecutivos, em 2013, 2014 e 2015, o Papa celebrou missa no cemitério de Verano. Já em 2016, no cemitério Prima Porta, e no ano passado, 2017, no cemitério estadunidense em Netuno, onde estão sepultados muitos combatentes estadunidenses caídos na batalha durante a Segunda Guerra Mundial. Papa Francisco, portanto, na sexta-feira, 2 de novembro, será acolhido no cemitério Laurentino pelo seu vigário para a Diocese de Roma, o cardeal Angelo De Donatis, pelo bispo auxiliar do setor sul, Dom Paolo Lojudic, e pelo capelão da Igreja de Jesus Ressuscitado, localizado dentro do Laurentino, padre Cláudio Palma. Mas também celebrações eucarísticas serão presididas pelos bispos auxiliares em todos os cemitérios romanos. Também essa é uma iniciativa bastante interessante. Nesses próximos dias, já teve início essa semana, mas em especial no dia 1º e 2 de novembro, jovens voluntários estarão distribuindo na entrada dos cemitérios romanos um subsídio para a oração elaborado pelo escritório litúrgico da Diocese de Roma. Esse pequeno dépliant, que compreende as orações do Pai Nosso, da Ave Maria e do Eterno Repouso. Como explicou um dos organizadores dessa iniciativa, é uma oportunidade para oferecer a oração das tantas pessoas que, nesse período, se dirigem aos cemitérios para recordar seus entes queridos. Levar uma flor ao túmulo, lê-se no subsídio, é um sinal de esperança e de fé. Colocando-a na terra ou sobre a pedra, a laje, dizemos que em nosso coração existe a certeza, a confiança ou, ao menos, o desejo de que aquela pedra ou aquela terra nua voltem a florescer, restituindo a vida a quem nos é caro. Und ist in seiner Gegenüberstellung als Mann und Frau eine Wirklichkeit, die dazu bestimmt ist, zu lieben und geliebt nesse zu momento, werden. Portanto, a síntese der menschliche Leib da catequese desta quarta-feira na língua alemã. O Papa Francisco, então, na sequência, após a leitura, saudará os peregrinos de língua alemã presentes na Praça São Pedro. Salve
Saluto con affetto i pellegrini di lingua tedesca, in particolare i presidi dell'Associazione delle Scuole Cattoliche della Diocesi di Augsburg. Lasciatevi guidare dall'amore di Cristo, che è la luce per vivere la bellezza dell'affettività umana in un atteggiamento maturo e oblativo. Signore, vi dia la grazia per crescere sempre di più nella fedeltà alla pienezza del suo amore. Saúdo com afeto os peregrinos de língua alemã, em particular os responsáveis da Associação das Escolas Católicas da Diocese de Augsburg. Deixai-vos guiar pelo amor de Cristo, que é a luz, para viver a beleza da afetividade humana em uma atitude madura e oblativa. Que o Senhor vos dê a graça para crescer sempre mais na fidelidade à plenitude do seu amor. Saudação, portanto, do Papa Francisco em alemão. E agora passamos a saudação do Papa e a síntese também inicialmente aos peregrinos de língua espanhola. Deseja manifestar-lhe cordialmente seus sentimentos de filial afecto, que acompañan con fervientes oraciones por vuestras intenciones de pastor de toda la Iglesia. Al final de la audiencia se cantará el Padre Nuestro en latín. Después, Su Santidad impartirá a todos los presentes la bendición apostólica, que extiende complacido a sus familiares, especialmente a los niños, a los ancianos, a los enfermos y a cuantos sufren. Bendice también los rosarios y objetos de devoción que los peregrinos llevan consigo. Queridos hermanos y hermanas, completamos hoy la catequesis sobre el sexto mandamiento: no cometerás adulterio, resaltando que el amor fiel de Cristo es la luz para vivir la belleza de la afectividad humana. Por más que es un mandamiento referido a los esposos, su llamada a la fidelidad está destinada a todos. Es un camino en el que vamos aprendiendo y madurando nuestra capacidad de amar hasta que somos capaces de hacernos cargo del cuidado de los demás. Esta es la actitud nupcial y paterna que se pueden manifestar de varias formas, pero que rigen nuestras relaciones humanas profundas. El adúltero, el lujurioso, el infiel, es aquel que no ha alcanzado esta madurez, que no ha pasado del yo al nosotros y busca en los demás su propia satisfacción sin un encuentro fruto de la acogida y de la propia donación. Todas las vocaciones en la Iglesia, incluso el sacerdocio y la virginidad, deben estar marcadas por esta relación nupcial. Es el Espíritu que llama a un amor sin reservas por la esposa de Cristo, amando al pueblo de Dios con la ternura y la fuerza de un padre y de una madre, de un esposo y de una esposa. En el matrimonio, del mismo modo, se deben cumplir estos requisitos, percibiendo la bondad intrínseca de la polaridad de lo masculino y lo femenino, del cuerpo y del espíritu. Nuestro cuerpo, por tanto, no está destinado a ser instrumento de placer, sino a ser el lugar donde se realiza nuestra vocación de amor. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española, en modo particular a los grupos provenientes de España y América Latina. Los animo a que, siguiendo el ejemplo de los santos, cuya solemnidad celebramos mañana, sean capaces de vivir su vocación con plenitud y fidelidad, en sintonía con ese amor nupcial que Jesucristo nos ha revelado y entregado como don. Muchas gracias.
Papa Francisco, portanto, ele mesmo que fez a síntese em língua espanhola, saudando então aos peregrinos de língua espanhola. E agora, em português, vamos ouvir. Presentes nesta audiência, testemunho a vossa santidade, sentimentos de gratidão e afeto filial, que acompanham com as suas orações pelas vossas intenções de pastor da Igreja Universal. No final da audiência, cantaremos o Pai Nosso em latim, cujo texto se encontra no verso de bilhete de entrada. Depois, o Santo Padre concederá a todos os presentes a bênção apostólica, extensiva aos seus familiares, especialmente aos doentes, às crianças, aos jovens, aos idosos e a todos aqueles que passam por dificuldades. O Santo Padre abençoará igualmente todas as lembranças e objetos religiosos que os peregrinos tenham consigo. Resumo da catequese desta manhã. O sexto mandamento, não cometerás adultério, evidencia que o amor fiel de Cristo é a luz para viver a beleza do amor, manifestado na fidelidade, no acolhimento e na misericórdia. Esse mandamento não se dirige só aos casados, mas a todos os batizados. De fato, o caminho da maturidade afetiva conduz o amor a assumir uma atitude esponsal, ou seja, ser capaz de dar-se sem medida aos demais. Por isso, toda vocação cristã é esponsal, pois é fruto do laço de amor com Cristo, mediante o qual fomos regenerados. Assim, por exemplo, o sacerdote é chamado a amar o povo de Deus como um pai e se entregar à Igreja como um esposo. O mesmo vale para quem é chamado a viver a virgindade consagrada. Por outro lado, esse mandamento nos leva a evitar tudo que seja contrário ao dom generoso de si, todas as formas de adultério, infidelidade e luxúria, na certeza de que o corpo humano não é um instrumento de prazer e egoísmo, mas meio pelo qual manifestamos fisicamente a nossa vocação ao amor sem reservas. Cari pellegrini di lingua portoghese, in particolare i fedeli dell'Emme e del Rio de Janeiro, vi auguro che questo pellegrinaggio rinforzi in voi la fede in Gesù Cristo, che chiama ogni uomo e donna a fare dono di se stessi al prossimo. Ritornate a casa con la certezza che l'amore di Dio, riversato nei nostri cuori per mezzo dello Spirito Santo, ci farà diventare sempre più generosi. E Dio benedica ciascuno di voi. Queridos peregrinos de língua portuguesa, especialmente os fiéis do Leme e do Rio de Janeiro, faço votos de que essa peregrinação reforce em vós a fé em Jesus Cristo, que chama cada homem e mulher a fazer dom de si mesmo ao próximo. Regressai aos vossos lares com a certeza de que o amor de Deus, derramado nos nossos corações pelo Espírito Santo, fará que nos tornemos sempre mais generosos. Que Deus abençoe a cada um de vós. É assim, portanto, o padre Bruno Lins, que traduziu a saudação do Papa Francisco aos peregrinos de língua portuguesa, especial aqueles vindos, os fiéis vindos de Leme e também do Rio de Janeiro. Tivemos várias bandeiras, como normalmente acontece durante o Ângelus também, na audiência geral, as bandeiras verde e amarelas do Brasil. Agora temos o resumo em árabe, mas aproveitamos então uma boa notícia que nos vem do Paquistão. Asia Bibi foi absolvida. Hoje, às 9h20 da manhã, que seria 5h20 na Itália, a Corte Suprema do Paquistão declarou inocente Asia Bibi, cristã, que foi presa em 2009, e condenada à morte em 2010 por suposta blasfêmia. Foi ordenado, portanto, que ela seja imediatamente libertada. Estamos muito felizes. O Senhor escutou a oração
de Ásia e de todos aqueles que estão próximos a ela. Hoje é um dia belíssimo que recordaremos por toda a vida. A justiça triunfou e uma inocente está finalmente livre, comentou ao Vatican Insider Yosef Nadim, o homem que em todos esses anos garantiu, graças à Fundação de Educação Renascença, que guia em Lahore, também educação e hospitalidade a famílias de Asia Bibi. Asia Bibi, que foi presa em 2009 pela polícia no seu povoado de Intan Valley, na província de Punjab, logo após a denúncia de outras mulheres de fé muçulmana que acusaram ela de blasfêmia após um suposto crime contra o profeta Maomé durante uma discussão. Portanto, uma alegria para todos nós que acompanhamos também todo o sofrimento, essa verdadeira via crucis de Asia Bibi, que tinha sido condenada à morte hoje. Portanto, essa boa notícia que nos chega do Paquistão, Asia Bibi está livre. Temos agora, portanto, o resumo da catequese de hoje em árabe. Logo a seguir, o Santo Padre se dirige aos peregrinos de língua árabe presentes na Praça São Pedro nesta quarta-feira. مدعوين كل بحسب دعوته إلى بذل زواتنا كليا من أجل من قد التزمنا بمحبته والآن تحية البابا باللغة الإيطالية لأبناء الشرق الناطقين اللغة العربية. Italiano fa sua saudação. Saluto cordialmente i pellegrini di lingua araba, in particolare quelli provenienti dall'Egitto, dalla Siria e dal Medio Oriente. Il comandamento non commettere adulterio ci invita alla fedeltà ai nostri patti e al nostro amore. Ogni vero amore produce un autentico impegno e un rispetto per l'alleanza con chi amiamo. Quindi il tradimento dell'amare indica la mancanza di maturità ed egoismo. Preghiamo il Signore affinché ci dia il dono della fedeltà sia nel matrimonio, sia nella vita sacerdotale o monastica. Il Signore vi benedica e vi protegga dal maligno. Saúdo cordialmente os peregrinos de língua árabe, em particular aqueles provenientes do Egito, da Síria e do Oriente Médio. O mandamento não cometer adultério nos convida à fidelidade aos nossos compromissos e ao nosso amor. Cada verdadeiro amor produz um autêntico empenho e um respeito pela aliança com quem amamos. Portanto, a traição do amar indica a falta de maturidade e egoísmo. Rezemos ao Senhor para que nos dê o dom da fidelidade, tanto no matrimônio como na vida sacerdotal ou monástica. Que o Senhor vos abençoe e vos proteja do maligno. Essa, portanto, a saudação do Papa Francisco em árabe, recordando que a traição do amar indica a falta de maturidade e o egoísmo, e também egoísmo. E agora teremos a saudação do Santo Padre, o resumo em polonês agora. Enquanto é feita a síntese em polonês, também outra boa notícia que foi divulgada ontem, que na sexta-feira, 7 de dezembro, será inaugurado o presépio e acesa a árvore de Natal na Praça São Pedro. E este ano, a árvore de Natal, que sempre vem de locais diferentes, esse ano ela vem da floresta de Cancílio, que é situada nas províncias italianas de Belluno, Treviso e Pordenone, portanto, no norte da Itália, e é doada a árvore pela diocese de Concórdia Pordenone.
A árvore de Natal, que é um abeto vermelho com cerca de 21 metros de altura, com diâmetro de 50 centímetros e uma circunferência máxima de 10 metros na base. O corte será realizado pelo Corpo Florestal Local de Pordenone e a decoração e a iluminação serão feitas pela Direção de Serviços Técnicos do Governatorato da Cidade do Vaticano em colaboração com a empresa Osram, que oferecerá um sistema de iluminação decorativa de alta qualidade, de cor e de última geração, visando assim também limitar o impacto ambiental e o consumo de energia. Já na atividade será a expressão da antiga tradição de esculturas de areia de gesolo, originária das Dolomitas, também norte da Itália. O presépio será construído em uma superfície de cerca de 25 metros quadrados e consiste de um baixo relevo de 16 metros de comprimento, 5 de altura e 6 de profundidade. Tanto a árvore quanto o presépio ficarão expostos até a conclusão do tempo de Natal, que coincide com a festa do batismo do Senhor em 13 de janeiro de 2019. Portanto, o presépio, que foi iniciada a arte do presépio, essa tradição do presépio, que foi iniciada com São Francisco de Assis, que se perpetua e realmente na Itália é uma arte, também é uma tradição que é muito valorizada e há muita criatividade sempre. O presépio é uma atração a mais para quem visita a cidade do Vaticano, quem vem à cidade eterna no período de Natal. Sempre vemos tanta criatividade, tanta ternura, tanta afetividade em cada diferente cidade que sempre oferece a cada ano esse dom a ser contemplado por tantos fiéis, tantos turistas e tantos peregrinos. Portanto, se você que nos ouve agora tiver a oportunidade de passar o final do ano e o Natal aqui na Cidade Eterna, teremos o presépio vindos do norte. Saudamos cordialmente os peregrinos poloneses. Amanhã recorre o dia de Todos os Santos e depois dos fiéis defuntos. Visitando os túmulos dos nossos caros, temos uma atitude também diante deles, também diante de Deus, para que interceda por nós. Não esqueçamos também que tantos defuntos necessitam do nosso apoio espiritual. Recordemos deles em nossas orações. Pedimos a Maria, pela sua intercessão, que sejam acolhidos no céu. Que os santos nos ajudem a nos tornar testemunhas de Cristo e de seu Evangelho diante de nossos irmãos. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. As palavras, portanto, do Papa Francisco, dirigidas aos peregrinos de língua polonesa presentes na Praça São Pedro, na audiência geral desta quarta-feira. Nawiedzając groby naszych bliskich, pamiętajmy, że mamy u Boga rzeszę świętych, którzy orędują w naszych potrzebach. Nie zapominajmy jednak, że wielu zmarłych recordamos que o Papa Francisco nessa audiência de número 36 deu sequência à sua série de catequeses sobre o Decálogo, sobre os 10 mandamentos, e nessa quarta-feira aprofundou o tema do 6º mandamento, não cometerás adultério, que deu justamente início na catequese da última semana, da semana passada. E agora teremos o resumo da catequese. Também a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua Santo italiana. Padre, i pellegrini di lingua italiana presenti a questa udienza vi esprimono sincera devozione e filiale gratitudine e l'accompagnano con fervide preghiere al Signore per tutte le intenzioni del vostro universale ministero apostolico. Leitor, portanto, dizendo que os peregrinos de língua italiana acompanham o Papa Francisco também as suas intenções com a sua oração, demonstrando também sua fidelidade ao Santo Padre.
O leitor também recorda que ao final será cantado o Pai Nosso e o Papa Francisco concede aos presentes a bênção apostólica, que também é extensivo a todos os nossos queridos, extensivo às crianças, aos doentes e aos sofredores. O Papa também abençoa os terços e os objetos de devoção que cada um traz consigo nessa audiência. Dirijo uma cordial, as cordiais boas-vindas aos peregrinos de língua italiana. Sono lieto di accogliere le capitolari delle religiose di Maria Immacolata. Tenho alegria de acolher as capitulares das religiosas de Maria Imaculada. E i gruppi parrocchiali, specialmente quelli di Roma, Foggia e Sarno. E os grupos paroquiais, especialmente aqueles de Roma, Foggia e Sarno. Saluto i partecipanti al pellegrinaggio promosso dall'Ordine Francescano Secolare d'Italia. Em bastante número, pela saudação, o Papa saúda os participantes da peregrinação promovida pela Ordem Franciscana Secular da Itália. Também o pessoal do Regimento de Artilharia Terrestre Ariete de Maniago. Também os grupos da Associação Nacional dos Marinheiros da Itália. A delegação da rede social da rede Aleteia e o grupo esportivo dos cegos de Vicenza. Também dirijo um pensamento particular aos jovens, aos idosos, aos doentes e aos recém-casados. Domani celebreremos la solennità di tutti i santi. E dopodomani la commemorazione. Amanhã celebraremos a solenidade de todos os santos. E depois de amanhã a comemoração de todos os fiéis defuntos. O testemunho de fé daqueles que nos precederam fortalece em nós a certeza de que Deus acompanha cada um no caminho da vida, não abandona nunca ninguém a si mesmo e quer que todos sejamos santos como Ele é santo. E agora a oração do Pai Nosso, vamos receber também a bênção apostólica do Papa Francisco. Sanctificet tuum nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, tentationem, sed libera nos a malo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sit nomen Domini benedictum. Et hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Tivemos, portanto, o canto do Pai Nosso, a bênção final do Papa Francisco a todos os fiéis, que também todos vocês receberam neste momento. O Papa Francisco que saudará os bispos e os presentes na Praça São Pedro nesse momento. E assim, nós chegamos ao final da audiência geral de hoje. Agradecemos a todos vocês que nos acompanharam nessa transmissão. Dos estúdios do Vatican News, Jackson Erpin desejando a todos vocês uma boa quarta-feira.